Fala pessoal, aqui é o canal Sobretudo e hoje vamos falar de séries e filmes. Isso mesmo, o filme que iremos falar hoje se chama Pantera Negra, Wakanda para sempre. É o assunto do momento. Durante o San Diego Comic Con, a Marvel Studios roubou a cena revelando os planos para as próximas fases do MCU. E como se não fosse o suficiente, os estúdios trouxeram um vislumbre do que podemos esperar da próxima aventura em Wakanda. A prévia trouxe uma forte homenagem ao T'Challa de Chadwick Boseman e reacendeu uma grande questão que paira a história de quem será o novo Pantera Negra. Isso mesmo, a grande questão de quem será o novo Pantera Negra. Eu vou deixar o trailer para vocês verem. Numa parte do trailer vocês vão ver que ele vai aparecer, o Pantera Negra, né? Ninguém sabe quem é no momento. Após apresentar Namor como a nova ameaça e recapitular o que aconteceu com os principais personagens da trama, o teaser mostra rapidamente a silhueta da nova traje de Pantera Negra. Um plano bem fechado. O novo herói ou heroína está de costas na cena, mas ainda é possível distinguir alguns detalhes, como a estrutura física, os novos andormes dourados. Esse novo guerreiro não parece ter braços muito musculosos, a coxa apresenta ser mais forte, mas a canela é relativamente fina, constituindo a ideia que temos uma figura feminina por debaixo do uniforme. Uma outra explicação seria uma possível falta de treino, que abre espaço para mais candidatos. E é isso, quem deveria ou quem deve ser o Pantera Negra? Possivelmente pode ser a irmã do T'Challa, né? Lembra da irmã dele, lutava muito bem também. E é uma guerreira muito inteligente. Se o novo Pantera Negra for realmente uma mulher, né? Seria muitas chances de ser a irmã do Pantera Negra antigo, não é isso? E se vocês repararem também, vai ter muitas cenas boas. Eu vou deixar o trailer pra vocês. Se você gostou desse vídeo, da introdução, por favor, deixe um like. Se inscreva no canal, quem não for inscrito, aperta o vermelhinho. E deixe um comentário pra ver o que vocês acharam. Quem que vocês acham que é o Pantera Negra, tá bom? E até o próximo vídeo. Aqui é o canal Sobretudo. E lá vai o trailer. No woman, no cry.